Quando eu falo Fórmula 1 World Grand Prix, vocês logo lembram da versão de Nintendo 64, que foi a versão mais famosa da franquia. Mas você sabia que já teve uma outra versão muito mais rara, lançada pela Eidos para PC no ano de 1999? Lucas instalou este jogo no PC e veja como é que ele é. E aqui estamos já no meu PC, depois de eu transferir todos os arquivos daquele CD para a máquina. Eu fiz a instalação clicando aqui no setup normalmente, não é necessário colocar o disco, mas eu tive que craquear o meu próprio jogo por causa deste arquivo aqui, que é um arquivo Safe Disk, que tinha em alguns jogos antigamente e que o Windows 10 não aceita atualmente, então eu tive que craquear o meu próprio jogo. O arquivo craqueado já colocado aqui já está nesse arquivo, onde está todo o jogo instalado. E o link para download está na descrição. E sem mais delongas, agora vou mostrar para vocês o raro Fórmula 1 World Grand Prix para computador. Vamos ao jogo. Aí vocês estão vendo a abertura do jogo, que particularmente eu acho uma das mais bonitas em jogos de Fórmula 1. O que mais me lembra da abertura é a cena dessa, assim, vocês estão vendo, do piloto dando um zoom, tirando o zoom do olho do capacete. É a cena que eu mais lembro dessa abertura. Vamos dar uma olhada. Um momento de tensão pré-largada está acontecendo. Subindo as luzes vermelhas. Imaginando seu trajeto durante a pista. Aumenta o momento de tensão na equipe. Cuidado na largada. Naquela época era muito comum que os gráficos da PC fossem muito diferentes dos gráficos do jogo, ao ponto de parecer até um outro jogo que está sendo mostrado. E este é Fórmula 1 World Grand Prix para computador. Esse é um dos jogos que permite, para vocês terem uma noção, split screen de até 4 pessoas. Infelizmente eu não tenho mais do que um teclado, então não dá para mostrar. O idioma já tinha inglês, francês, alemão, italiano, espanhol. Era realmente feito para o público europeu esse jogo. Então vamos fazer aqui uma simples corrida. E o modo arcade simulação tem uma boa diferença de dirigibilidade. Eu particularmente não lembro qual que eu dirigia, mas simulação, os controles são muito ruins, eu vou mostrar depois. As pistas eram do calendário de 99, as 17 pistas que tinha, com a estreia do circuito da Malásia. Vou escolher aqui a antiga Hockenheim. O jogo também ele era rico em permitir ajustes no carro. E a cada item que eu vou clicando vai aparecendo uma animação ali no canto superior esquerdo, mostrando os mecânicos mudando os pneus, por exemplo, ou alterando o nível da asa. E agora que estamos na corrida, quando você não faz treino nem nada, eles colocam você numa posição aleatória. Você pode alterar... Eita! A jogabilidade ela é meio estranha mesmo. Você pode alterar a câmera que você quer com o page down, page up, por aí vai. Pelo menos o jogo em si já oferece um monte de câmeras, como vocês podem ver. E tem também essa visão do helicóptero também. Ou seja, em quesito de câmeras, o jogo te oferece muitas opções. Vocês percebem que o nível de dificuldade, no nível de dificuldade normal, a inteligência artificial ela é meio morta. Ela não fecha você. Ela simplesmente segue uma trilha, que é um dos maus dos jogos de corrida.
Graficamente, na época, eu achava esses gráficos muito bons. Apesar de hoje estarem completamente datados, quadriculados e meio obsoletos. O jogo apresenta algumas peças de dano, como o meu pneu esquerdo que está balançando que nem doido, mas não está afetando muito a minha visibilidade, talvez por eu estar no modo arcade. Uma das coisas que mais me irrita é o pan com a cabeça quando faz as curvas, como agora. Ele virou um pouco para a direita e depois, quando fizer a curva, ele vai virar um pouco para a esquerda. Tentaram passar o realismo do piloto balançando o capacete, mas isso na verdade mais te atrapalha que ajuda, e eu não achei nas opções alguma opção para desligar isso. Tem as informações como aparecer na televisão com esse CG que está no canto de baixo, onde também me mostra a distância para os outros carros, ou seja, tiveram a atenção a esse detalhe. E acho que esse foi um dos primeiros jogos de computador que teve o recurso do flashback, que é muito utilizado nos jogos da Codemaster. Não me lembro de algum jogo antes desse Fórmula 1 World Grand Prix que tenha utilizado esse recurso. É uma pena que o modo flashback dele é meio infinito, então você pode fazer quantas vezes quiser. Boa sorte para você traduzir esse rádio, porque os efeitos sonoros do Fórmula 1 World Grand Prix é um dos piores que eu já vi em jogos de corrida. Nos boxes você não tem muito comando do que você pode fazer. Você pode apenas reabastecer, trocar pneus e asas. E aí você vai ver a animação da sua equipe fazendo todo o trabalho do box. E nessa corrida, onde tive que parar porque eu calculei mal a gasolina, eu acabo chegando na sétima posição. O que é ainda um bom resultado. Os carros estão meio de lado no grid. Acabamos de mudar aqui para o modo simulador, vamos ver quais são as diferenças na jogabilidade que oferece. Primeiramente, já notei que eu tenho que tomar um cuidado com a largada, porque as rodas partindo. Ó, parece que o carro é um trilho. Por isso que o modo simulador eu não costumava jogar muito, porque primeiro que isso não simula a direção de um carro de corrida. Torna a jogabilidade praticamente inviável. Visto que o modo simulador é praticamente indirigível, nós voltamos ao modo arcade e nós fizemos aqui uma outra corrida, agora com uma condição climática diferente. Na chuva vocês podem perceber que os carros fazem esse fog, essa fumaça que está muito branca, que mais lembra jogo de Silent Hill ou sei lá o quê. O que impossibilita que eu consiga ver para onde os outros carros estão seguindo. Apesar do extremo cuidado que eles tiveram ao fazer o layout da pista, a parte de fora eles deixaram meio de lado. Vocês podem perceber nessa câmera de helicóptero que há uma repetição muito grande de texturas no exterior da pista, deixando a coisa meio deserta e enfeiando um pouco, deixando um pouco esquisito o layout da pista. Eita, eu não tive cuidado aí, acabei saindo da pista. O que eu posso dizer comparando os dois Fórmula 1 World Grand Prix, que a jogabilidade deste jogo, ela está longe de ser boa. Mas pelo menos ao contrário do jogo de Nintendo 64, parece que o eixo do carro ele não fica no meio. O eixo ele fica nas rodas, o que faz o carro virar, que torna um pouquinho mais realista do que na versão de Nintendo 64. Esse jogo de PC, apesar de ele ser horrível, ele marcou a minha infância, ao contrário da versão do Nintendo 64, que é uma versão muito superior a esta e foi a que fez bem mais sucesso. Infelizmente, não tive a oportunidade de jogar até muito recentemente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mostrando para vocês um pouco do Fórmula 1 World Grand Prix para PC, e nos vemos aí numa próxima oportunidade. Compartilhe o vídeo caso você goste, e nos vemos numa próxima vez. Um grande abraço, tchau! Não esqueça de visitar o canal e aqui embaixo vocês vão ver os vídeos anteriores. E caso você goste deles, fique à vontade de se inscrever para acompanhar mais novidades do canal Flagamer. E com isso, nos vemos numa próxima oportunidade.
Até mais.